Botafogo! Vamos, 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 Botafogo! Clube que é mais tradicional! Quero te ver campeão de novo! Foi uma regata espetacular, uma regata que nos deu mais do que uma confiança, foi uma afirmação que a gente contigo vai ser nosso esse ano. E aí a gente vê o Penta, a gente vai esperando o campeonato, o outro quando vem o Penta parece que é especial. E hoje foi um dia que a gente aumentou a certeza. Estamos já com o passo já para a conquista do pentacampeonato. Isso é uma glória muito grande para nós botafoguenses, para o Botafogo chegar a esse plano. E dizer que foi linda, ganhamos e vamos ganhar agora no dia 8 e conclamar todos os botafoguenses que venham a regata no dia 8. Para torcer pelo Botafogo e nós comemorarmos aqui o pentacampeonato. O maior objetivo que eu sempre trabalho dia a dia é passar para os garotos que eles podem defender o remo do seu país, eles podem defender a sua bandeira e conquistar patamares maiores dentro do esporte. Agora isso engloba tempo, trabalho, dia a dia é fundamental. Isso é máquina. Isso é máquina. Não, o dia a dia é fundamental. Então, viver um dia de cada vez, é o que eu falo para eles. Sempre uma remada de cada vez. O remo, ele imita muito a vida. Ele mostra muitas coisas como a vida. É um movimento cíclico que você tem que fazer cada remada de uma vez. É como a vida, o tempo não para, é um movimento cíclico, mas você tem que viver um dia de cada vez. E assim a gente vai buscando aí, e que seja a consequência natural, como nós tivemos esse domingo hoje, outros domingos, e isso possa acontecer mais. Objetivo! Vencer! Objetivo! Vencer! Vamos!